Eu preciso falar com você. Precisamos conversar. Conversa de duas mulheres, né? Que agora você já tá mocinha, entende melhor as coisas. Você não quer sentar comigo lá na sala? Eu trouxe aquele bolo que você gosta. Podemos fazer juntas uma calda quente de chocolate, que ele vai ficar mais gostoso ainda. Você quer? Você não quer olhar pra mim? Você tá zangada porque eu não fui na escola, né? Mas é que não deu mesmo, não deu. Por isso que eu pedi pra Natália. Hein? Senão eu ia. Olha, eu tenho uma ideia. A Natália falou que você não almoçou, né? Que você saiu muito, muito zangada da escola, não foi? Então vamos até a avenida. E vamos comer um pedaço de pizza, só nós duas. Hein? Um, dois, quantos pedaços de pizza você quiser? O que que você acha? Ela vai morrer? O que que você tá falando?